Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Supera, é o novo banco digital. Será que vale a pena abrir a conta no Banco Supera? A nova fintech de pagamentos Supera. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fiquem com Deus. Gente, nasce mais uma conta digital, o Banco Supera é uma fintech de pagamentos onde você pode usar o aplicativo Supera, tanto na PJ quanto na pessoa física, e pedir este cartão totalmente grátis. O cartão emitido pela Elo não consulta o SPC nem o Serasa, uma vez que o cartão é pré-pago, somente na versão crédito, não é débito e crédito, somente crédito. Este cartão, você vai usar ele como se fosse um cartão de crédito pré-pago, não parcela, você pode usar ele em aplicativos apenas nacionais. O cartão é versão brasileira, ou seja, é um cartão nacional, não tem a versão neste momento, até a data da gravação do vídeo, a versão internacional. O cartão é este que vocês estão vendo na tela do vídeo, vem neste formato e atrás do cartão vocês observam que não tem nenhuma tecnologia ou informação do uso do cartão internacional. Inclusive no site e também no aplicativo você encontra que é um cartão nacional, tá certo? Portanto, estas são as informações concretas sobre o cartão Supera. Tá certo? Agora vamos navegar um pouquinho no aplicativo para vocês conhecerem a interface do aplicativo Supera. De cara, quando você abre o aplicativo, você vê essa imagem, o símbolo da marca Supera, e depois no login vai pedir seu e-mail e sua senha de login. Você vai clicar, vai entrar aí. E se quiser abrir sua conta ou esquecer a senha, também no menu principal. Quando você abre de cara, o aplicativo aparece mostrar saldo, extratos, transferências, extrato, transferências, cobrança, depositar e cartão, tá? Clicando então no caso em transferência, vai abrir esta imagem que vocês estão vendo e vocês podem transferir o valor aí conforme eu estou mostrando para vocês. Na situação de cobrança, gerar cobrança, você vai gerar o boleto totalmente grátis, não vai pagar nada também conforme eu estou mostrando aí na tela. Vai realizar o valor e depois clicar a data do vencimento, tá certo? Clicando em cartão, vai aparecer se o seu cartão está bloqueado ou está ativo. No caso, alterar a senha, são apenas essas configurações que você encontra junto ao sistema do Banco Supera. No menu, nesses três risquinhos lá em cima, vai encontrar as mesmas coisas que eu mostrei aqui pelo menu principal. Então o aplicativo é muito simples, fácil e não tem muito o que se mostrar do aplicativo a não ser isso que eu acabei de mostrar. Agora vamos conhecer um pouquinho o Banco Supera. Nós do Banco Supera sempre tivemos orgulho de ter em nosso DNA a força de vontade de empreender do brasileiro. Força para conquistar seu lugar no campo de batalha e nunca desistir. Pois sabemos que os tempos não são fáceis, mas ficar em casa talvez não seja uma opção para todos. Sabendo disso, pensamos em facilitar ao máximo a vida de quem não pode parar, zerando as taxas de emissão de boletos registrados, TEDs e DOCs, facilitando assim a vida de quem nasceu para superar. Afinal, não tem nada no mundo capaz de parar o povo brasileiro. Banco Supera, DNA brasileiro. Abra sua conta grátis, bancosupera.com.br. Neste momento da gravação do vídeo é às 15h37. Eu quero fazer uma ligação para o Supera
para tirar algumas dúvidas referente ao vídeo. Então eu poderia enviar um e-mail para contestação@bancosupera.com.br e também eu posso ligar para o número que está aqui no FAQ, que é o 31-3199-5250. Então eu vou fazer a ligação, logicamente, né, DDD 31-3199-5250, e vou mostrar para vocês, eu fazendo a ligação, vai cair em Minas Gerais, vou colocar em viva voz, para que vocês entendam que eu estou ligando para o número correto. Não consegui. Vamos de novo. Logicamente que eu já tentei antes de gravar o vídeo umas 3 vezes. O telefone encontra-se ocupado. Por favor, tente mais tarde. Ok. Vamos de novo. Chamando. Agora é dia 28, 15h39. A última vez. O telefone encontra-se ocupado. Bem, por favor, tente mais tarde. Pelo telefone, a gente tem essa dificuldade de falar com eles. Então, só deixar claro para vocês que eu estou tentando falar com o Supera pelo telefone, junto para tirar algumas dúvidas, e não estou conseguindo, tá? No final eu dou meu veredito final. O Banco Supera, você pode ver TEDs e DOCs sem limite, tá? No entanto, não se fala se é totalmente grátis transferir para outros bancos. Uma porque o Banco Supera não tem número, agência e conta. Então, tem uma dúvida aí referente a esse assunto. Por isso que eu queria tirar essa dúvida com eles, né? Abertura de conta rápida sem consulta ao SPC e Serasa. Já explicamos aqui. Transferências de contas sem custo. Opa! Pagamento de contas online, ok. Emissão de boletos de cobrança com liberação dos valores em até 24 horas. Cartão de débito e crédito, vem escrito aqui. No entanto, quando eu solicitei o cartão, só veio este cartão na versão crédito, não débito. Operação 100% online, conta segura e saque nas redes 24 horas, os bancos 24 horas, você saca também. Tá certo? Mais ou menos é isso que nós temos no Supera. Agora, vamos entender as tarifas, né? Abertura de conta, zero, não paga nada. Taxa de manutenção, zero, você não paga nada. Transferência TED e DOC, também consta aqui zero. Emissão de boleto, não paga nada. Emissão do cartão crédito, função pré-pago, não paga nada, que é este que eu recebi. Emissão de boletos ilimitados, totalmente grátis, não paga nada. Agora veja como que funciona os TEDs DOCs. Nossas transferências são gratuitas e ilimitadas. Não possibilitamos transferir de outros bancos para o Supera. Não pode. Portanto, para colocar dinheiro na sua conta, é preciso gerar um boleto de cobrança e essa opção você encontra no aplicativo do Supera ou através do Internet Bank, tá? Então o Supera não recebe dinheiro de outros bancos, tá certo? Bem, segundo o Supera, terá novidades em breve. O que, que vai ser? Cartão internacional, você vai poder usar o cartão, então, na versão internacional, atualmente, só é nacional, tá certo? Terá criptomoedas na sua conta, terá cartão de benefícios e também maquininha de cartões. Então, são as novas propostas, os novos serviços que serão lançados pelo Banco Supera dentro de alguns dias e meses, tá? Então, Supera tem essas novidades aí para quem for abrir uma conta, tá certo? Para encerrar a conta, no aplicativo também não existe essa possibilidade. No meu aplicativo não tem essa possibilidade de encerrar a conta. Então, nessa versão que eu estou gravando hoje, não aparece essa versão. No entanto, teríamos que mandar o e-mail, que é para esse e-mail que eu acabei de falar para vocês, que tem aqui junto no FAQ, ou também para o telefone que nós acabamos de ligar para eles, né? E não tivemos contato. Então, antes de finalizar aqui, eu queria fazer mais uma ligação para a gente entender realmente se é muitas ligações ao mesmo tempo. Pode estar acontecendo isso com o call center, né? Com a central deles, né? Então, vamos esperar para tentar ver se vai ter a ligação, tá? E todas as outras informações, o site também apresenta, né? Como produtos, serviços de cliente Supera, abra sua conta, saque,
documento, segurança, contrato. Então, se eu quiser clicar em contrato do Supera, vai abrir um contrato digitalizado, né, na sua plataforma. Geralmente, nos outros bancos não é assim. Aqui no Supera é um contrato digitalizado. Parece que vai atender e cai a ligação. Pode ser também um problema, né, de momento que pode estar acontecendo com eles. Então, na data de hoje eu estou ligando, tá dando esses problemas. Eu queria falar com eles, na verdade eu não ia gravar a ligação, né? Mas eu queria entender algumas coisas que eu tenho dúvidas da conta. Mas, como eu não consegui, vamos então com o que está no contrato e também com o que tem no site. O contrato é extenso, então eu vou deixar para vocês aqui embaixo do vídeo também o link do Supera, caso vocês queiram entender um pouquinho mais da conta, tá o link aqui para vocês. No entanto, este vídeo nós não estamos induzindo vocês em nenhum momento para que vocês abram a conta neste banco Supera. É apenas um vídeo ilustrativo mostrando para vocês mais um banco digital que chegou no mercado com um cartão nacional. Este é um problema, porque a maioria dos cartões que hoje nascem na versão internacional. E o Supera começou com o pé lá para trás. Por quê? Porque o cartão nacional impede você de comprar em sites internacionais, em sites fora do Brasil, em aplicativos fora do Brasil, ou seja, é um cartão voltado literalmente para o público que não viaja, um cartão que você não usa fora do Brasil, um cartão que você só usa em sites nacionais. Então é um cartão simples, é um cartão inferior aos outros cartões pré-pagos que tem no mercado. Então este é um cartão com problema que eu vejo para o Supera. Talvez com esse lançamento do cartão internacional mude de figura esse modelo de cartão, tá? Então, cartão nacional, cartão internacional. O melhor é o cartão internacional. Mesmo ele sendo pré-pago, o internacional é melhor que o cartão nacional. Então, neste quesito aí, é um problema para quem quer uma conta que tenha uso do cartão internacional. No entanto, aqui no Supera já informa que terá em breve novos produtos, inclusive o cartão internacional. Então, quem for abrir uma conta, terá que aguardar até o lançamento do internacional. E neste momento, vai usando o cartão nacional, tá certo? Este cartão também não veio com a tecnologia contactless, tá? Então é um cartão também diferente dos demais cartões que não tem a versão da tecnologia contactless, tá certo? Olha, gente, o site do Supera eu achei assim bem bonito, um site bem trabalhado e também o site é intuitivo. Então você vê ali, tem um chat que você pode falar com eles, né? E no caso eu estou conversando agora com o chat, e aí tem o telefone, tem o contato @bancosupera.com.br, que é o e-mail, tem aí o Instagram, tem o LinkedIn e tem o Facebook. Então tem várias redes sociais também para se comunicar com eles. Eu tentei apenas pelo telefone, não mandei e-mail, eu queria tirar uma dúvida rapidamente com o telefone, mas não consegui. Mas de antemão a todos os documentos que eu tenho aqui da Supera, mostra aí que é um banco digital, que não tem tarifa nenhuma, então você vê, já é uma vantagem isso. E tem os benefícios de ter um cartão que não paga anuidade, mesmo ele sendo nacional. Para quem acha que é um cartão que vai ser usado com seu perfil, tem seu perfil de uso, um cartão como esse, você tem aí então mais um banco para escolher, que também é o Banco Supera, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso canal Contas Digitais, dentro do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então. João Maria, meu amigo, um grande abraço. Lúcio Flávio, um grande abraço, meu amigo. Leandro Felipe de Almeida, um grande abraço, meu irmão. Valdivan Rios, um grande abraço. Bruno Trindade, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.